E aí, galera, beleza? Jefferson Radiante. Galera, mostrar para vocês hoje o novo produto que chegou aqui na loja, tá? O rapaz vai vir fazer uma apresentação, tá? O representante da marca. É um UP1, né? O que é um UP1? Ele é um condensador de metais que vai dentro do motor, tá, galera? Então, vou mostrar para vocês. A gente vai estar colocando um Civic aqui 2003 também. E já em seguida eu vou fazer a gravação do representante e colocar aí para vocês, tá bom? Acompanhe o vídeo, não deixa de deixar o like, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal. Aí, galera, esse é o condensador de metais, tá? O UP1. A gente vai estar colocando aqui no Civic, ó. Civic 2003, 1.716, tá? Esse carro já usa óleo Motul 530. E a gente vai estar colocando agora o UP1. É isso mesmo, galera. É igualzinho uma latinha de refrigerante. Então, você que falou que já viu esse teste na internet, né? Eu vou explicar um pouco o que é o teste. E depois eu vou. Bom, ao decorrer do teste, eu vou falando um pouquinho. Isso daqui é uma máquina laboratorial, chama máquina TIC. É uma máquina regulada pela ANP. É uma simuladora de atrito. Ela simula. Eu posso fazer teste de óleo lubrificante, de graxa, de condensador de metais, ou seja, ela simula o atrito, independente de qual for, tá? Aqui é o rolete e aqui é a nossa rodando. Aí vai fazer tudo seguindo as normas ANP até uma parte, tá? A ANP vai fazer três testes. Um que é a parte da fio, que a gente sabe que a média e longo prazo é onde tem o maior desgaste dentro do motor. Um é com um lubrificante comum, eu uso um semi-sintético, um 10W40, poderia ser um sintético, um mineral, um vegetal, um hidráulico, não tem problema nenhum. E a outra é com o. E aí eu vou conseguir mostrar para vocês a diferença de desgaste, de atrito e de carga. Aqui a carga que eu vou aplicar no motor. E aqui no motor, entre aspas, né? E aqui o atrito que vai ocasionar. Então aqui a nossa máquina limpa é a partida frio, tá? Aqui a gente sabe que a média e longo prazo é onde tem maior desgaste, é onde tem maior desgaste no nosso leite. Trabalhou em 4,5 kg, tá bom? E aqui a gente consegue ver, ó, que é o maior desgaste, se vocês puderem vir pra cá, esse daqui do meio, ele é o maior em diâmetro e o maior em ranhuras. Então, ou seja, ele é o maior que vai cavar mais, vamos dizer assim, e ele vai fazer mais risco dentro do motor, onde você aplicar o plano. Aí agora o que a gente vai fazer? Agora eu vou colocar aqui. Vou colocar nosso lubrificante. E vou fazer o teste do lubrificante e ver quanto ele vai performar. Aqui eu vou colocar nosso cargo e vou colocar 5 ml de óleo. Aí você vai perguntar, por que 5 ml de óleo? Primeiro, eu preciso ter a proporção do nosso cargo, ele vai ficar com excesso dentro de falta. E segundo, para saber a proporção de EPO que eu coloco. Não adianta colocar uma tampinha dessa de óleo e uma tampinha de EPO, sendo que não é assim que vai no motor, tá? Então, eu vou colocar 5 ml de óleo. Coloquei 5 ml, eu vou lubrificar nossa roldana e vou lubrificar nosso rolete e vou aplicar aqui a torque. Acabou em 6,5 kg. Então a gente sabe que quando dá partida frio, para quando a bomba joga o óleo para cima no cabeçote, vamos dizer assim por cima, a diferença de 2 kg é uma diferença absurda. É a diferença que a gente sabe que o lubrificante vai ajudar aí na vida útil do motor, tá? E aqui a gente consegue ver o quê? O desgaste é grande também, igual a partida frio. Porém, a gente tem muito menos ranhuras. Então, as ranhuras é onde tem o maior, assim, lógico, o desgaste por um todo é ruim. Mas as ranhuras são o que mais vai ocasionar dano dentro do motor, tá? E aqui, o que eu vou fazer? Eu vou pingar 6 gotas de EPO. E o EPO eu vou pingar sempre no condutor, porque o EPO ele adere às partes metálicas. Então eu não posso pingar direto no metal, senão eu vou estar enganando quem vem ver nossa apresentação. Então aqui é sempre no condutor, e o condutor nesse momento é nosso óleo lubrificante. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza, peguei 6 gotinhas, vou falar um pouco. O nosso produto é um produto termoativado, tá? O que seria um produto termoativado? Apenas na primeira partida, você aplicou no motor do carro, primeira partida. Eu falo 50, 60 graus, mas acionou a ventoinha do carro, chegou aos 98 graus, acionou a ventoinha, não tem problema. Aqui o que eu vou fazer? Só vou
aplicar o mínimo de força para ele chegar nos 50 graus, para ele se dissipar do óleo e aderir as partes metálicas, tá? E eu vou falar um pouco o que é o Upgun. O Upgun é um condensador de metais do mercado, possui uma nanotecnologia patenteada, tá? A nanotecnologia nossa patenteada é prata, grafeno e VCI. VCI é uma inglês que significa em verde corrosão. E a prata e grafeno, a gente faz toda a função de aderir as partes metálicas, ficar na porosidade do metal e reduzir o atrito. Por que eu falo isso? O metal visto olho nu, ele é liso. Visto pelo microscópio, ele é poroso, ele possui picos e vales. Então, o que acontece? A nanotecnologia ela é tão pequena que um nano não consegue nem mensurar o que é. Mil nanos é aproximadamente uma micra, e uma micra é um fio de cabelo. Então, o que acontece? O metal visto olho nu, ele é assim. Aí, quando... Ou é olho nu, não. Pelo microscópio, ele possui os picos e vales. E a nanotecnologia vem entrando esses picos e vales aqui para deixar o mais estabilizado possível e assim ocasionar uma redução de atrito. Por isso que a gente indica a troca, a reaplicação, né, do nosso produto de 40 a 40 mil quilômetros. Por quê? Primeiro, 40 mil quilômetros você já cria uma folga dentro do motor, cria um desgaste, aí você retira metal. Eu falo, o produto só sai de dois jeitos, duas maneiras. 40 mil quilômetros, que é onde tem o desgaste, ou se o motor aconteceu alguma coisa, quebrou, mandou para uma retífica. Após 40 mil, você fala? Oi, 40 mil quilômetros, ele dura até 40 mil quilômetros, tá? Independente da troca de óleo. Independente da troca de óleo, você pode fazer... De 5 em 5 mil, de 3 em 3 mil, de 10 em 10, não tem problema. A gente indica os 40 mil, não é por troca de óleo, em duas trocas de óleo, por exemplo. Não, 40 mil é porque tem um desgaste. Se você, hoje, fala assim, sai uma tecnologia de motor que não perde folga, sei lá, é um metal novo que tem no mercado, o produto vai continuar lá. O produto só vai sair se sair o metal. Que é o próprio motor, assim, a gente fala, ou... Pistão, ou seja, os componentes, exato. Então o produto ele cria uma película protetora no motor. Ele não cria uma película. Porque se ele criasse uma película, com o tempo aquela película ia sair. Ele adere as partes metálicas mesmo. É a mesma coisa que. Ele filma, ele acaba. Exato, ele entra na porosidade. É a mesma coisa que você pegar um carpete. Né? Pensa num carpete de carro e joga óleo dentro. Você vai lavar 88 vezes, ele não vai sair aqui, ó. É a mesma coisa do opião. É um exemplo. Totalmente diferente, mas o pão ele adere às partes metálicas. Aqui a porosidade. Ele veio, ele entrou aqui, ele só vai sair quando o metal sair. Eu faço, toda vez que eu faço o teste, eu vou mostrar pra vocês. Eu posso limpar, posso jogar solvente, posso jogar o que for, ele vai continuar lá. Ele só vai sair depois que eu lixar. Porque aí, se ele chega, você tira metal, você tira pão, você tira tudo. E ele só vai sair assim. Então aqui, ó, ele esquentou, aí já vê a diferença de atrito e já vê a diferença de ruído, tá? O que eu vou fazer? Eu vou virar aqui nosso rolete, achar uma parte limpa, que já achei, e vou aplicar o mesmo torque que eu apliquei quando o óleo travou, tá? Sim, sim. Que aí a gente vê a diferença de desgaste que vai ter na peça. Sim, sim. Exato. Os mesmos 6,5 kg eu vou aplicar no nosso condicionador, só que a gente vai ver a diferença de ruído na peça, de ruído e atrito na peça, ó. Já tá em 3, 4, 5, 6 e meio. Não. Já não travou e já não teve tanto ruído. Aqui, ó, tá bem aqui no meio. A gente só tem essa marcação, ela você pode passar, ela nem é funda, ela só é marcada. Por quê? Porque a gente tá colocando um torque, tá? Isso são as normas da NP. Agora a gente vai sair um pouco das normas, vamos fazer até onde nosso produto aguentar e depois eu vou contaminar todo o nosso lubrificante e vou fazer alguns outros testes só para vocês entenderem o que é o opiano, tá? Então aqui ó, nosso lubrificante, nosso opiano, aderiu as partes metálicas, aqui ó, eu vou mostrar para vocês aqui. Ele já passou a parte da fio, já passou o óleo comum, já está em 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 quilos. É, 20 quilos. Então, aqui o que a gente fala? Se o lubrificante, eu falo, se o lubrificante já vem 6 quilos, 6 quilos e meio, por exemplo, a gente tem que garantir sempre o aumento de 100%. Então, a gente aqui para 13. Já foi até 20. Então, já foi o dobro. Já foi mais de dobro. Foi 3 vezes.
Foi 3 vezes, mas pouco mais de 3 vezes. Então, cara, isso dentro de motor a gente viu que da parte da fio do óleo é 2 kg de diferença. Imagina isso com o off-one, tá? E aqui, o meu outro teste, aqui eu consigo mostrar pra vocês, ó, que mesmo depois de aplicar o 3 vezes mais o torque, ele continua com um desgaste mínimo e muito menor do que o lubrificante travou com 6 kg. Aqui, tem esse teste que eu falo. A gente joga solvente, por quê? Solvente, muita oficina limpa o motor com diesel, você vai limpar o kart, às vezes o kart tá sujo, ou seja, diesel. Pode ser limpar baú, pode ser tiner, pode ser querosene, pode ser qualquer tipo de solvente, tá? Gasolina, álcool, o que for. Isso é só pra gente mostrar que o nosso produto não sai do solvente e não tem reação química nenhuma, tá? Então aqui eu vou jogar um pouco de diesel. Ainda é ostentação que é mais 10, não é nem o normal. Aqui eu vou jogar um pouco de água, porque às vezes você tem um carro misturando água com óleo, ou até o próprio lubrificante, de ele superaquecer e esfriar, ele cria um vapor. Então, eu vou dar uma contaminada com água e eu vou fazer diferente. Agora eu vou contaminar ao extremo, aqui a gente tem areia, eu vou simular uma borra dentro do motor, um resquício de metal ou qualquer outra sujeira que tiver dentro do motor. Açúcar. Bom, açúcar dentro do tanque, né, que os caras já falaram que joga já. Não, óleo já mesmo. Já falou no tanque, não me fala, né? Bom, aqui, nosso óleo é totalmente contaminado, eu consigo mostrar pra vocês duas coisas. Não vai ter reação química com nenhum tipo de agente físico e nenhum agente químico de fora. E ele vai continuar performando igual, tá, ó. Aqui, ó, já passou a parte da frio, já passou o lubrificante comum, tá em 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 quilos e meio, mais ou menos 21 quilos. Aqui eu vou tirar o pra vocês e vou mostrar o quê? Nosso lubrificante. Não teve reação química nenhuma, ele continua intacto, não deu. Não fez espuma, não teve nenhum tipo de aditivo de sistema a pressão que se separou do novo funcionamento de metais, ou seja, continua intacto, não tem reação química nenhuma, tá? E aqui a gente consegue falar que a gente consegue percorrer cerca de 40 a 50 km sem lubrificação. Porque caso aconteça uma fatalidade, não é para o cliente ir lá e falar, não, quando eu pego, vou rodar sem óleo. Mas, passei numa valeta rápido, ou seja, passou o óleo sem querer, ele percorre, por quê? Como eu falei, ó, tô tirando o excesso de lubrificação. Vou secar aqui as partes, ó, se eu segurar uns 6,5 kg, que tinha travado o óleo comum, ó, deixa eu segurar em 7, vou ficar aqui até amanhã, ó, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kg, eu estou fazendo aumento. Então, ou seja, sem nada de lubrificação. E aqui, a gente fala o quê? Que o grafeno, quanto mais carga ele tiver, mais ele fica duro, mais ele porque o grafeno, quando ele exerce muita carga em cima dele, ele fica mais duro. Então, quanto mais carga tiver, mais ele vai trabalhar. Esse é o primeiro teste, se você quiser parar o vídeo e fazer um novo, pode fazer, tá? E se tiver alguma dúvida, pode perguntar também. Então quer dizer que isso daí, vamos supor, isso aí, esse produto ele não mistura no óleo, certo? Não, ele usa o óleo, é apenas o condutor. Então o que acontece? Aqui nesse momento eu estou usando o óleo lubrificante, mas o próximo teste que eu vou fazer, que já tem lá no meu planejamento, eu coloco água e opiono. Eu poderia colocar um refrigerante e o opiono. O opiono, ele só necessita do óleo dentro do carro, a gente fala, para conduzir. Porque aí a gente pega o óleo lá, joga, ele vai descer pro óleo, quando ele começar a aquecer, o motor já girou toda a lubrificação, o óleo tá usando ele de condutor. Expandindo no motor. Exato, inteiro. No motor inteiro. Aqui, o próximo teste que eu vou fazer é com água. Aí eu mostro pra vocês que independente se for lubrificante, água ou refrigerante, ele só usa de condutor, independente de qual for, tá? A pergunta é, tem restrição de motor? Qualquer motor? Cara, qualquer motor. Tem restrição, pode perguntar. Automática, assim. Pode. Okay. Carro turbo também? Este carro turbo pode botar. É o melhor, né? Foi puro. Eu cheguei perguntando. É. Tá. Porque o óleo meu. Não, pode deixar. Tá. Não, deixa eu faço isso.
É, bom, deixa eu... É que agora eu vou limpar a máquina, vai demorar. Entendeu? Não. Cortar. Eu troquei o óleo do meu, eu coloquei aquele bagulho. Aqui eu vou mostrar pra vocês o quê? Que o Upgun não necessita do lubrificante pra trabalhar. São duas coisas específicas, tá? Nesse teste eu vou colocar água e Upgun. Aí eu mostro que o Upgun só necessita de algo pra conduzir. Poderia, pode ser lubrificante, como é o exemplo do carro. Pode ser água, pode ser um refrigerante. Poderia fazer o teste com refrigerante. E aqui eu vou colocar até vazar aqui atrás, tá? Vou colocar mais de 5 ml. E aqui eu vou fazer o quê? Vou fazer o teste com vocês, porque a água também é lubrificante. Se você jogar água na sua mão e ficar fazendo assim, ela vai lubrificar. Lógico, não é um óleo, mas ela vai lubrificar. Aqui, ó, ela sempre aumenta coisa de meio quilo a um quilo, tá? Então, já foi em 5 quilos agora. Então aumentou coisa de meio quilo. Aqui o que eu vou fazer agora? Eu vou ficar duas gotinhas de aqui, ó. No condutor, sempre, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mesma coisa que eu fiz outra vez. Vou só aplicar um peso no torquímetro pra esquentar a nossa água. Fala uma coisa, eu vou tentar aplicar isso aí direto no condutor. Quando você... Deixa eu fazer o teste, já te... Aqui, ó. Ele começou a esquentar, já tá aqui, ó. 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tem mais força pra... Melhor força. Tem que tocar em intercurso. No carro, normal, você coloca igual o óleo. O que eu falo? Geralmente o pessoal bota, sei lá, vai 4 litros, bota 2 de... A gente bota a latinha de Upgun e joga mais 2 em cima. Mas você pode jogar 4 e jogar a latinha em cima. O que acontece? Ele vai aderir as partes de trás, das coisas que aqui. Por exemplo, nossa parte metálica aqui, ela já tá, entre aspas, meio quente. Então se eu pingar direto, vai. Eu vou estar enganando. E o motor você vai jogar e o óleo trabalhando ali, ele vai circular, entendeu? Então é. Tem que colocar normal, não tem nem como tipo, se fosse uma troca de óleo que o pessoal tem aquele a granel. Aí você joga lá a latinha, joga a granel, tudo bem, aí dá até pra fazer, mas é dá na mesma. Você abrir a latinha e jogar pra dentro, acabou. É isso. Eu não sei se eu falei no outro, é que é muita coisa pra falar, às vezes eu esqueço. Ele rende até 10 litros. Então, ou seja, você pode aplicar no carro que vai 3 ou numa HR que vai 9 litros e meio. Você pode aplicar toda essa gama de carro, você pode aplicar uma latinha, exato, 100 ml. E aqui eu, como eu falei, vou ter pra vocês. Aqui a água continua normal. Aqui ainda tem um pouco de Upgun que é na lateral, ó. Não aderiu tudo, mas é a mesma coisa. Aderiu as partes metálicas. É. Aqui eu tenho 7 kg de grama já. 8, 9, 10, 11, 12. Já passou. E eu tenho mais um teste, se vocês tiverem tempo, você tá enrolando pra caramba. Aqui eu consigo mostrar um pouco a tecnologia. Eu vou limpar a máquina de novo e deixar ela sem nada. O que eu faço? Eu dou um pingo de Upgun no dedo de alguém que quiser. Vocês vão passar do dedão para o indicador. A gente vem com o pano limpo e passa, tira todo o excesso de lubrificação. O que sobrar nas solas digitais, a gente consegue passar das solas digitais pela porosidade do metal, mostrando que é a nanotecnologia, aquela questão que eu falei de tamanho que a gente não consegue nem mensurar. Se quiser ver, beleza. Não, olha o teste aí. Ele faz o teste. Deixa eu ver. A mão suja de óleo? A mão do dinheiro. Pode ir, isso. Pode ir, como é? Aí,
pessoal. Tá quente. Vou colocar pra girar. Isso. Dedão. E aqui também, por favor. Aqui não tá tão quente. Aqui eu consigo mostrar o quê? Sobrou nas suas digitais que nada. A gente consegue ver, ó. 5 quilos, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quilos. Tá bom? Joga na mão dele, passou pra cá. Das digitais aí a gente consegue passar pra velocidade do metal. O que sobrou tem 5. Quase nada. É nada, né?